pessoal, aqui ao meu lado, Fabrício Oliveira. Tudo bem, Fabrício? Tudo bom. Mais um torneio, Fabrício? Mais um. Deu uma paradinha pro almoço, né? Sim. E agora... Volta e vai até às 18h30. O que você fez, você estava comentando comigo, que é até um incentivo para vocês que estão assistindo o programa Dicas do Pescador, que gostam de pescar, mas também gostam de ajudar as entidades sociais aí. O que, que você fez, Fabrício? É assim, ó, são 60 participantes. Cada um troca com 1 quilo de ração, traz 1 litro de leite. Um litro de leite para trocar com 1 quilo de ração. E o que, que você vai fazer com esse leite que trocou? A gente entrega para uma instituição de caridade infantil. Ah, tá. Mas já tá, você já sabe essa entidade ou você vai entregar no banco de alimentos do município? A gente vai entregar no Fundo Social de Solidariedade para poder começar eles aí distribuir da forma que achar melhor. É, porque há alguma entidade que necessita daquilo e entrega. Eles têm melhor contato, então eles vão colocar na melhor forma. Que também eu tenho o apoio da prefeitura hoje, então eu preciso trabalhar junto. A gente já trabalha junto, né? Então... Entendi. Nada mais certo. Agora, eu achei bacana essa ideia sua de ajudar as pessoas que mais necessitam aí, né? Realiza o torneio para os pescadores e ajuda as entidades aí. Do que te motivou a fazer isso? É, a gente sabe da necessidade. Eu trabalho na cidade com esporte e eu vejo muito necessitado esse lado. Então, a gente... tenta puxar algumas coisas, desde o esporte, do futsal, de outras modalidades que eu já trabalho, eu tento puxar, entendeu? Alguma coisa voltada para isso, com essa área carente aí da cidade. Outra coisa também, você estava me dizendo que você pretende fazer um torneio noturno esse ano ainda. É um circuito da pesca, vai ser em alguns pesqueiros. Como vai ser? Então, vai ser alguns pesqueiros envolvidos e juntamente com a prefeitura, a Secretaria Municipal de Esportes, a gente vai fazer um trabalho em vários pesqueiros da cidade. Com isso a gente vai conseguir mobilizar várias áreas da cidade aí para poder, e região também, né? Para poder fazer isso aí, ter uma situação um pouco mais forte, né, na área da pesca, que é muito crescendo a cada dia mais. Você que não me conhece, meu nome é Carlos Pancieri e esse aqui é o Fabrício Oliveira. O nome do esporte em Rio Claro, Fabrício Oliveira. Por quê, pessoal? Porque ele não realiza somente o torneio de pesca esportiva. Fala aí, Fabrício, quais são os outros... A gente faz o futsal, xadrez, estamos apoiando aí. Bocha, malha, bocha, truco. Malha, tudo. Tem tudo que for relacionado a esporte. Tem até dança lá, como que é? Tem tudo. Desde a zumba, passinho dos anos 80, a gente leva tudo. Tá vendo que legal? Parabéns pela sua iniciativa aí. A gente vai mostrar os outros competidores. É só alegria nesta pescaria, vamos viajar. Quero ver o douradão saltando, pia para puxando. Vida boa é pescar. Pode ser de barranco, canoa, poito na lagoa, bem longe da cidade. Contemplando a mãe natureza com suas belezas e lindas paisagens. Filho de pescador, te convido, vem junto comigo, uma felicidade. Aventura e muita pescaria, herança que herdei do coração não sai. Meu legado já vem de família ao lado meu parceiro e meu amado pai. Rio abaixo eu vou pensando nela, esta mulher tão bela. Gente, ó, mais uma medalha. Quem vai entregar essa medalha aqui é o Nor, que faz parte lá da Associação dos Pescadores aqui de Rio Claro, né? Amigo do Fabrício, diretor também. É, quem vai receber essa medalha? Esse pescador, a carinha dele, ó. Guilherme, nosso pescador que gosta de tirar pirarara, né, Guilherme? Pra gente que é adulto, tem um significado. Agora você imagina para uma criança receber uma medalha assim, segura a medalha, olha que bonita. Isso daqui é para você continuar a pescar as pirararas, tá bom? Gostou? Está nesse lugar. Pancado do Tucuné, história está na memória de quem vai pescar.
vai quebrar a vara e o tempo não para. Mas não perco o peixe, não. Mato Grosso do Sul, Amazônia e as belas colônias, nossa tradição. São momentos jamais esquecidos, dias vividos, riquezas do meu chão. Sou pescador e amo o que faço, meu desembaraço é na linha de meus olhos. Vem comigo contemplar as matas e as cascatas e um lindo pôr de sol. Deus me guia, com fé sigo em frente, vou sempre contente. O meu lema é preservação. Minha traia já tá preparada, é longa jornada, é muita emoção. O troféu espera pela gente, é grande o presente. Pessoal, esse aqui é o Pedro Henrique. Tudo bem, Pedro Henrique? Como você tá? Seu pai é o que é? Pescador. Pescador, tá vendo? Você viu como que ele é inteligente? Esse aqui é o Dair. Tudo bem, Dair? Prazer. Bem? Isso aqui é a Jô. Bem, Jô. Ó, essa medalha aqui eu vou entregar aqui pra Jô, pro Podaí aqui. Vai entregar pro Pedro Henrique. O pai dele é pescador. Ele é pescador também, que ele já pegou peixe já, né? Já pegou algum peixe mesmo? Já, ué. Já? Ele, na fazenda lá tem uns trairão bonitos lá, não tem? Pra pegar lá, não tem? Pescador, rapaz. Então nós vamos entregar essa medalha pra ele aqui, né? Pra incentivar ele a continuar pescando. Pode entregar, Jô. Olha lá. Olha lá que bonito, ó. Campeão! Campeão! Vamos dar uma salva de pão, Pedro Henrique. Vai daí, abraça o menino, abraça o... O sol vem nascendo, o dia clareando, pai e filho prepara a traia pra pescar. O rio caudaloso está nos convidando, no poço cevado vamos afoitar. Dia de alegria e boa pescaria, muitos peixes aqui iremos fisgar. A correnteza vai nos levando, é a natureza acompanhando. Os passarinhos revoando e cantando, e os peixes pulando pra nos alegrar. Carlão e Décio, Pancieri é com muito amor. Dicas de pescador, aqui vamos te dar. Lá na barranca ou na canoa, muitas espécies vamos te mostrar. Tucunaré, piauçu e piapara, é o dourado, pacu e corimbatá. Aqui a gente pesca e solta, pra crescer, desovar e procriar. É o programa que quebra a vara, mas não perde o peixe. Pessoal, aqui ó, também mais dois garotos, que é a Carmen e a Júlia, que são professoras, vão falar um pouquinho sobre a importância, é Carmen, essa atividade que o Fabrício faz de incentivar as crianças aí. O que, que você acha dela? Você como professora. Eu aconselho as crianças sempre a praticar um esporte, seja lá qual for. Mas eu, como gosto muito de pescaria e vejo muitas crianças adquirirem esse gosto pela pesca, eu aconselho, porque é um divertimento que ocupa o tempo, tira as crianças da rua. Enfim, eu acho que eles estão dentro de uma coisa sadia, boa, que isso daí eles vão levar para filhos, como eu já estou levando para minha neta, para todo mundo. Eu acho que eles estão no caminho certo. Então vamos fazer a entrega, você vai entregar a medalha aqui. Oh, como que ele chama? Como é que você chama? O Davi, esse aqui é o Davi. Davi, parabéns. É o nome de rei, olha lá, Davi. Segura a medalhinha aí, Davi. Continue assim. A Júlia vai entregar então para o Flávio. É muito importante, Flávio, que você goste da pescaria e que você seja bem educado, vá muito na escola,
estude bastante, tá? E, seja, e leve para a sua vida, que pescaria é uma coisa muito importante, que desenvolve bastante. Uhum. E nunca deixe de estudar, tá? Que estudar é muito importante, tá? Tá vendo? Parabéns. Aê, uma salva de palmas para ele. Eu sou pescador de vara de mão. Meu pai e minha mãe foi quem me ensinou honrar a tradição. Sei não. Isto vem de família, amar a natureza. Foi Deus quem fez os rios, os peixes e a terra, e tantas belezas. Fabrico varas de bambu, e foi com elas que eu fisguei primeira pia para. Com essa peça rara, a tradição não para. Duas belinas, pescador. E aí, Natan, com esse aí você acha que dá premiação ou não? Acho que sim. E não acabou a pescaria ainda. Acabou, ainda tem. Vamos lá, vamos soltar lá então. Então, em terceiro lugar, com quantos? Em terceiro lugar, com 16,5 kg, Weather, uma salva de palmas para ele. Em segundo lugar, com 36,630 kg. O Rony, de São Pedro. Mas é com muita honra e orgulho que eu anuncio o campeão com 37,160 kg. Antes de fazer a entrega e fazer o encerramento do programa, uma coisa que nós esquecemos aqui é que o Fabrício, amanhã, vai fazer a doação desse, do leite, né, que foi que os pescadores trouxeram em troca do quilo de ração, né, para o banco de alimentos, para a prefeitura municipal, tá certo, Fabrício? Certo. Obrigado por vocês que trouxeram o leite, então. Esse leite aqui vai para quem precisa. Foi Deus quem fez os rios, os peixes e a terra e tanta... Valeu, né, Fabrício? É isso aí. Pessoal, nós vamos ficando por aqui essa semana. Semana que vem tem mais programa Dica de Pescador com o slogan que todo mundo já conhece. Quebra a vara, mas... Não pega o peixe! Sentado à beira de um rio, são dicas de pescador. São dicas de pescador.